Olha, tudo. Olá, olá. Tudo bem? Chegamos em Fujinomiya. Hoje tá um tempo bom, tá quente até, sol. Só que o Monte Fuji tá escondido atrás das nuvens. Talvez amanhã dê pra ver. Hoje, talvez mais tarde, não sei. Vamos ver. Estão animadas, Biriras? Sim. O dia tá bonito, né? Claro. É. Má? Olá. Tá animado? Sim. Sempre. Luna? Olha como ela tá, olha como ela tá. Chegamos aqui no primeiro templo, no centro de Fujinomiya. Tem carpa! Editando o vlog dessa semana, eu percebi que gravei muitos takes sem falar nesse vídeo. Então, em alguns momentos, eu vou narrar. Uma das coisas que eu quero ressaltar é que as regiões que visitamos esses dois dias, tanto Shizuoka quanto Yamanashi, elas são perfeitas para quem ama a natureza e a história do Japão. E para quem gosta de visitar pontos turísticos sem gastar muito, é o local ideal. Olha, um laguinho cheio de patinhos. Aqui, gente, é um dos lugares mais tradicionais que tem para comer a comida. Olha ali o sorvete que eu falei. Já fizemos nossas escolhas, o yakisoba, a moça tá preparando lá pra nós, dessa vendinha. Aí a gente pegou um mikuman, que é de... é porco, né? Porco. Esse aqui ela falou que é tipo dango dentro, com nori por fora, é salgado, não é doce. É ishoyu. E esse aqui eu acho que é tipo mandu, né? É, com formato do monte. Puxa. Estão animados pra provar, meninas? Olha como ele é. Será que você vai gostar, Luna, do dango? Nem vai provar? Vai provar, sim. Vou provar. Olha, eu te botei. Uma bolinha? É bom. Olha, Luna, sua vez. A Luna não gosta. É bom. Bom. Não gostou muito? Não. Eu gostei desse. Mas ficou mais o gosto do nori aqui, né, agora? Essa água aqui, ó, é direto da fonte, do monte. E a yakisoba é super popular e tradicional aqui de Fuji. Nikuman feito na hora. As meninas vão provar, tá bem quente. Bom. Não tem como ser ruim, né? Então. Não tá tão quente, não.
Bom? Mas vai provar? Quer provar? Pode provar. Muito bom. E agora a gente está comendo yakisoba. Aprovaram, meninas? Uhum. Gostoso? Bom. Yakisoba foi todo. Agora a hora de comer esse. É tipo um mandu, né? As meninas vão comer. Estamos ansiosos para saber a opinião de vocês. Uhum. Vai, Luna, vai, amor. Mostra dentro. Quebrou o dente. Tá, parece que não é ruim, não. Pegou o feijão? Ele tem uma cara de que tá bom. Mais ou menos? Que nota? Ele é um mutizinho. Olha, aqui em cima ele é um muti. Agora a gente vai provar também. A gente? Que mordida é essa? Gosto? Não, não é bom. Depois ele começa a vir um gosto de folha, parece. É estranho. A textura é boa. Mas eu não achei tão doce. Não é tão doce, né? Não. Tem gosto de mato. É, no final ele vem um gosto de folha. Não é chá verde isso daí. É mato mesmo. É uma folha. Da árvore mesmo. A gente comprou nem viu do que era feito. As meninas vão provar o gelato agora. Gostaram? Vou pegar um pouquinho aqui. Gostoso. Bem do cremosinho. É, tá com uma cara ótima. Qual que é bom? Dois? É muito bom. Nossa, que delícia. Bom. Gente, compra esse, é muito bom. Agora esfriou, meu Deus, tava bem quentinho e nós chegamos aqui na frente do museu de Fujinomiya. Ele é um ponto turístico bem conhecido. Da outra vez que nós viemos pra cá, a gente entrou. Ele simula como se você estivesse subindo o Monte Fuji. Então hoje a gente não vai entrar, mas ele é bem baratinho pra entrar. É, se você for só pra subir e ver os andares, é 300 ienes por pessoa. Hoje a gente só veio mostrar pra vocês mesmo e tirar foto. É bonito quando o Monte Fuji tá aparecendo, porque se você sobe lá em cima tem o mirante, aí dá pra fazer foto. Só que olha, hoje tá nublado, aí não tá dando pra ver, enxergar o Monte Fuji hoje. Então nem compensa pra gente que já foi ali. A estrutura desse museu é pra ele refletir na água e parecer que é o Monte Fuji aqui, ó. Só que como hoje tá nublado, não tá refletindo tanto, mas fica muito bonito. Vamos entrar. Deve ter coisa gostosa. Fizemos uma boa caminhada. Olha
cansada, a gente andou aqui agora no centro, passou pelo templo principal aqui, né, de Fujinomiya. Depois a gente foi comer, o pessoal fala muito do yakisoba, né. Hoje não tava tão gostoso, né? Não, hoje tava meio queimado. Mas o sorvete, gente, vale a pena, experimentem. O sorvete de Monte Fuji é muito gostoso. E agora, vocês sabem onde a gente vai? É, vamos pra Shiraito. Olha, gente, Monte Fuji tá escondido. Tem uma janelinha ali que dá pra ver pra nós. Tá atrás das nuvens. Talvez o ângulo que a gente for agora dê pra ver. Aqui a gente paga 500 pra poder entrar. Será que ele tá empolgado com o Monte Fuji? Será que ele tá feliz? Eu amo esse lugar, ele é muito lindo. Agora a gente tá nas cachoeiras de Shiraito e tá muito bonito aqui. Eu achei que ia estar mais vermelhinho ainda, mas mesmo assim tá muito bonito. Nossa, gente, queria que vocês estivessem aqui pra ver isso de perto. Olha um Monte Fuji bonitão aqui. Agora nós estamos partindo para o nosso próximo destino, que é o templo Taisekiji. É bonito aqui, mas é bem, tá bem vazio. Como vocês podem ver, esse templo é bem calmo para visitar, principalmente durante a semana. O estacionamento é grande e gratuito e o templo tem fácil acesso. Acampar e tem uma bela vista assim pro Monte Fuji. É muito bonito lá. É um dos lugares que eu
eu achei mais bonitos quando eu visitei aqui da outra vez. Olha lá o Monte Fuji, consegue ver? E esse lugar é incrível. Aqui é muito lindo. Olha essa vista! Que lindo! Obrigado. Aprendeu a coçar, né? Oi, gente! Conta pro pessoal onde a gente tá, Luna. Isso. E olha quem tá desse lado. Olá! A gente tá morrendo de fome, né? Conta o que a gente vai jantar hoje. Parece bom, né? Parece bem bom. Nós quatro pegamos o mesmo prato, que é shoyu. Shoyu ramen. Com gyoza. Finalmente chegamos no hotel. Todo mundo aqui. A gente pegou 2 quartos. Já comemos lá no restaurante. A gente acabou não gravando mais nada lá porque tava bem cansado. E agora vamos fazer mais uma boquinha, né? Luna, mostra o que você vai tomar. Ela sempre quis tomar esse aqui, que é ramonê, né? Olha, gente, vou tomar um cafezinho. Gostoso. Gente, eu vou filmar de qualquer jeito mesmo. Estamos todos em casa, né? Compramos takoyaki. Aí pegamos sushi. E olha que a gente adiantou, hein? Uma adora essa pipoquinha aqui, que ela lembra muito aquela pipoca do Brasil Doce. Pegamos chocopie. Só que esse aqui é de morango. A Luna tem uns docinhos aqui que ela vai mostrar pra vocês. Bem rapidinho, Luna. Ela sempre passa naquela lojinha de docinho, daí eu compro algumas coisinhas. Pegou gominha. Essas gominhas são coreanas, né? Esse aqui é o quê? Um chiclete ou uma bala? É gominha também. É gominha. E esse aqui é? Gominha. Tudo gominha. Tá meio bagunçado aqui o cenário, mas é o que temos pra hoje. O hotel é pequenininho. Hotel é uma caixinha de fósforo. É. A Luna vai abrir. Só vai ajudar ela a abrir? Isso. Isso. Coloca em cima, pra cima, pra mostrar. Isso. Cara do saco. Legal. Não gostei. Vê se tu gostas. Com a bolinha aí no meio. É. A Lu sempre quis provar. Essa já tomou, já fez pra mim. É bom? Vou fazer coleção dessas bolinhas aqui. Toma você também, sabe? Era um meme, gosto de soda. Provado, Luna? Bom. Tchau. Agora a gente vai detonar esse aqui, gente. E dormir. Amanhã a gente volta. Tchau. Boa noite.
Que eu não peguei. Esse é o hotel que a gente ficou. Nem gravei ontem, porque tá cansada. Fica pertinho da estação. Pra quem vier de trem, é uma ótima opção, né? Bom dia. Bom dia. Rumo ao segundo dia. Ontem quase não gravei mais, depois que a gente chegou no hotel. Eu não vou recomendar o hotel pra vocês, porque a gente gosta de recomendar coisas boas, né? Eu achei um pouco, não sujo assim, mas que faltou um pouco de cuidado na higiene do hotel. Eu não tomei o café, porque eu perdi a hora. Aí eles foram lá tomar café, mas esperava mais? Esperava. Pelas avaliações, estavam falando que o café era muito bom, né? Mas as meninas gostaram. Elas aprovaram. Esse café é bom pra quem gosta de comer refeição pela manhã, né? Eles falaram que tinha bastante comida. Tem arroz, peixe. Mas acho que faltou pães, variedade de pães, ovos, coisas pra café da manhã. Café também não é muito bom, não. É aguada. Mas tá bom, agora a gente vai passear mais e vamos gravar tudo pra vocês. Até mais. Começando já no cafezinho. Quero mostrar o que a gente pegou. Uma pegou esse café aqui hoje. Eu, o pão, que eu tô viciada no momento. Gente, vamos provar com as meninas esse pão de melão, que deve ser daqui, ó, só. Pão de melão de Fujinomiya. Olha que bonito. Provar. É de creme. É. Um pouco seco. O que vocês acharam? Bom? Bom. Igualzinho o pão de melão normal, só que ele é verde, ó. Tem bastante chantilly dentro, olha. Aprovaram? Nada. A gente tava indo lá pro lago e no caminho encontramos esse resort aqui. É muito bonitinho, uma casinha na árvore. E ali tem um estabelecimento que vende sorvete e torta também. Como a gente tá com pouco tempo, a gente só veio mesmo dar uma olhadinha. Vamos subir na casa da árvore. Dentro da casinha. Bem legalzinho, ó. Daqui dá pra ver a vista de lá. Fala, Má, onde chegamos? Vinarussala. Aqui tem um museu. A gente onde resolveu dar uma paradinha. Vamos olhar ali? Fuji apareceu lindão pra gente hoje também. Tô muito feliz. Cada pedra tem um significado. Na placa fala que se você tocar na pedra, você vai receber os benefícios de cada uma delas. A família, que não é boba nem nada, já foi tocando em todas. Aqui é o Museu de Narusawa. Thank you.
custa uma fortuna as pedras. Não pode tocar. Tá cheio de pedra preciosa. Olha esse em formato de coração. Nossa, que assustador! Olha essa mão! É muito assustador. Hoje a gente tá, fala aí, fala aí. Yagizaki Park. Yagizaki Park, que fica aqui nas redondezas do Lago Kawaguchi. O pessoal ali, ó, tá tentando tirar foto do Monte Fuji, que tá ali do outro lado. Esse é um solzinho. É, tá desse lado. Olha a vista. Nem parece verdade. Luna, o que você tá achando? Bonito, né? Só tá um pouco frio pra nós. Correu lindo, hein? Chegamos em mais um ponto aqui de Kawaguchi. Paramos nesse estacionamento que tem alguns estabelecimentos, né? E todo mundo quer olhar, né, meninos? Vende vinho aqui, ó. Tem um museu chamado Kawaguchi, Museu de Arte. Que lugar bonito. Olha, várias bicicletinhas para alugar. Que bonitinha a vibe dessa casa. Não sei se é casa. Não sei se no vídeo dá pra ver, mas tá tudo tão lindo aqui. As cores do outono. Olha, tá perfeito aqui, hein? Cenário. As coisas aqui nem parecem de verdade. Paramos em mais um local aqui. Agora a gente veio pra ver o corredor de Momiji. Não sei se tá bonito aí nessa época do ano. E o que mais? Barraquinhas e comer. Aí a gente achou aqui um portal.
Agora nós estamos aqui, ó, no corredor de Momiji, que ele é super famoso. Todo mundo que vem quer tirar uma foto aqui, porque é perfeito. A gente conseguiu tirar alguns cliques. Ele vai. Ela vai dar uma cinco depois. Vai dar duas. Então vai. Vai. Quero ver. Ó. Oh. Não sei fazer. Também não sei não. Falhou. Tem um jeitinho de jogar, né? Jeitinho eu não sei. Uma. Nossa, que lindo! Paramos no combine para todo mundo ir no banheiro. Vamos dar pegar uma batatinha. Boa. Olha só, tá tendo umas novidades. Eu nunca tinha visto. Um sorvete diferente. Esse parece novo. Caramba. Sorvete de Tokyo banana, gente. Esse aqui é batata doce. É, batata doce. Esse de flor. Formato do Monte Fuji, é tudo bebida alcoólica, gente. Olha, gente, que legal! Tem as artes do Romero Brito. Eu fiz vários takes do Monte Fuji, mas eu não me canso porque, meu Deus, ele é muito bonito. Tenha uma. Deixa eu ver lá.
cheio de tênis. Olha. Lojinha do Pokémon, a gente tá agora, eles estão ali olhando. Olha que bonitinho. Aqui é tudo na promoção. E decidimos finalizar a noite com o lanche do Shake Shack, que é uma delícia e não tem onde a gente mora. E esse foi o vídeo de hoje. A gente espera muito que vocês tenham gostado desses 2 dias visitando o Monte Fuji. Adoramos muito gravar e a gente vê vocês nos próximos vídeos. Beijão e tchau, tchau!